Pra quem não sabe, eu faço esses álbuns, né? Esses fotolivros. Ela palpou, assim, a minha mama e ela sentiu um nódulozinho. É a série com a Maite, do RBD, quem lembra? Troco lanches por arroba. Rotina por aqui, sei que vocês amam que eu grave. Então hoje de manhã a rotina já começou o quê? Completamente diferente. Eu e o Bruno nos propomos caminhar todas as manhãs. Então a gente acordou 6h40 hoje, bem cedinho mesmo. Já fomos caminhar na praia, caminhamos mais de 40 minutos, foi muito gostoso pro primeiro dia. E agora, bora trabalhar, né? Ele vai fazer as funções dele, eu tenho as minhas. Então vou começar o quê? Organizando essa casa, que tem que dar um jeito, né? A minha cozinha tá assim. Então acho que a primeira coisa que eu vou fazer é lavar a cozinha e eu também tenho que arrumar a lavanderia. O Bruno quer que eu ajude a lavar um lixeiro que ele tem que levar ali pro escritório, então eu vou lavar um lixeirinho que tava guardado pra ele. E aí a gente vai fazendo as coisas aqui, tenho consulta também, então daqui a pouco vou já me arrumar. Já não, né? Que agora são 8h30, 10h30 eu vou me arrumar pra consulta. E é isso, gente. Espero que vocês gostem de acompanhar o dia comigo. Se inscreva no canal, ativa o sininho e me segue no Instagram. Bom, então vamos lá, gente. Tem esses dois lixeirinhos aqui que estavam guardados e aí o Bruno vai usar. Então ele pediu pra eu lavar. Aí aqui tem mais um chinelinho do Bruno pra eu lavar também. Tenho que bater dois panos desses. Então bora lá, gente, lavar lixeiro. Nossa segunda começa assim. I've done my best and my worst, learned my lessons. No matter how hard my life would treat me, I'd always get right back up, never worry. Gente, agora eu vou mostrar pra vocês esse álbum lindo que chegou aqui. Pra quem não sabe, eu faço esses álbuns, né, esses fotolivros. Eu tenho a Laço de Vento, vou deixar o arroba aqui pra vocês. E olha só que lindo, gente. Eu faço os álbuns pra Nascer Fotos, que é uma fotógrafa de nascimento. Então, ela sempre me manda as fotos dos clientes, né, pra eu fazer o álbum pra ela. Esse daqui é do nascimento de Alice. Olha que lindo que ficou. A gente sempre faz uma página de abertura também, ó, do nascimento de Alice. É muito, muito, muito bonito, gente. Aí dentro, não vou mostrar todas as fotos, porque como foi uma cesárea, é fotos de uma cirurgia, né? Então pode ser que a cliente não goste que a gente exponha. Mas eu vou mostrar pra vocês uma foto da Alice, que eu faço de panorâmica, assim. Todo mundo ama quando eu faço uma foto panorâmica, eu vou mostrar pra vocês. Olha que coisa mais linda, gente. Panorâmica, ela pega o álbum inteiro, o nascimento da Alice. Que coisa mais linda, gente. Eu sou apaixonada por fotos de nascimentos. E aí dentro, vou mostrar pra vocês só a primeira página, que dá pra diagramar de várias formas, sabe? Então, olha só que legal. Aqui são quatro fotos, né? Então, dá pra diagramar com
várias fotos. Esse álbum tem umas 30 e poucas fotos. Ficou lindo, lindo, lindo o nascimento de Alice. Aí aqui tem uma textura, tá vendo? Não sei se vocês conseguem ver no vídeo, mas tem uma textura, não tá liso, liso assim o fundo. E também a gente escreve aqui do ladinho, ó, o nascimento de Alice. É muito bonitinho. E aí as fotos, né, que vão na contracapa, na capa e na abertura, quem escolhe é ou a fotógrafa, no caso Fernanda, do Nascer Fotos, ou é a própria mãezinha, né, a própria mãe da Alice, que é a cliente, no caso. Escolhe as fotos. Então, é um álbum muito bonito, gente. Eu achei um álbum maravilhoso da Alice. We're not okay. I look into your eyes and see you fade away. No, we're not the same. It's like we're on two sides of the Milky Way. Somehow we got used to the problems. Gente, já tô pronta. Coloquei um vestidinho aqui, ó. E agora eu vou na consulta que eu falei pra vocês, que eu tinha consulta lá em Vitória. Nossa, o espelho tá sujo, hein? Tô vendo, ó. Tem que passar um paninho. Não, mas eu passei paninho, mas acho que é justamente os negocinhos que fica, sabe? Ó, tá vendo? É o paninho do... O farelo do paninho. É isso. Então é isso, gente. Vou lá na consulta agora e depois eu volto. E é só consulta de rotina mesmo. Eu fiz uma ultrassom da mama e aí eu tenho que levar agora pro médico a ultrassom da minha mama. E tudo certo, nada demais. É só porque eu faço bastante exame de rotina pra ver se tá sempre tudo bem. Então, bora. Baby, we got used to falling. I'm tired of feeling blue when I lose myself to love. Gente, voltei. Já fui no médico, tá tudo certo. O que acontece? O ano passado, quando eu tava fazendo exame de rotina, assim, ginecológico, preventivo e tal, né, coisa de mulher que faz todo ano, a ginecologista, que inclusive eu já troquei de ginecologista, mas a outra que eu ia, ela palpou, assim, a minha mama e ela sentiu um nódulozinho. Daí ela me pediu uma ultrassom, aí ela, na ultrassom, deu que realmente era um nódulozinho, mas nada pra se preocupar, nada demais, assim, que era só um nódulo, mas que não era nada. Aí eu tinha que fazer exame a cada 6 meses, né, pra acompanhar esse nódulozinho da mama. Aí fiz o ultrassom no final do ano agora, aí surgiu outro nódulo na outra mama. Mas aí fiquei super preocupada, né, falei, meu Deus do céu, vou perder a teta. Brincadeira. Aí ela, voltei, marquei outra doutora e tal, inclusive lá do Instituto Ilitia com a doutora Nayara, uma querida. E aí levei os exames da mama, porque ela é mastologista, eu acho que chama, né, que cuida de mama. Aí ela disse que não é nada, que é só pra realmente fazer o acompanhamento a cada 6 meses, durante 2 anos, mas que não é pra eu me preocupar, nem ficar pilhando, colocando coisa na cabeça, que é só, tipo, um sintoma, tipo, de uma mulher normal, assim, tipo, de uma mama envelhecendo, né, tipo, uma mama de uma menina de 15 anos é diferente de uma mama de uma mulher de 30. Então é só, tipo assim, um sintoma de uma mama... É, nada mais do que o corpo envelhecendo, né, querendo ou não. Então, por mais que eu tenha 29 para 30 anos, não preciso me preocupar com nada e tá tudo certo. Mas, como eu falei, eu gosto de acompanhar as coisas de perto. Então, eu faço exame de sangue todo ano, eu faço exame ginecológico, né, o preventivo, eu faço ultrassom, eu faço tudo isso todo ano pra acompanhar de perto, pra ver se tem alguma coisa, porque assim, eu apalpando, eu não sinto nada na minha mama se eu apalpo, mas ela é profissional, então ela apalpando, ela sentiu, então é muito legal, assim, a gente ter esse acompanhamento mais de perto, pra gente não ficar preocupada às vezes com coisa que não precisa, mas também... É, ver se tem alguma coisa, né? Porque vai que tem alguma coisa que você pode fazer um acompanhamento precoce, que você pode correr atrás de um diagnóstico mais rápido, sabe? Então eu sou muito ligada com a minha saúde, assim, eu faço valer o meu plano de saúde mesmo, assim, eu tenho plano de saúde e faço valer. Porque eu tô, assim, eu tô sempre investigando, indo atrás, então eu também
tenho miopia, né? Então todo ano eu faço exame de olhos. Então assim, eu faço muito exame, muita coisa. Então quando eu gravo aqui que eu tô no médico, não é que aconteceu coisa errada não, graças a Deus. Mas eu gosto de acompanhar minha saúde assim de perto mesmo, sabe? E o Bruno também, eu faço ele acompanhar a saúde dele, ele fazer exame de sangue uma vez por ano pra ver como é que tá, né, a parte, triglicerídeo, insulina, essas coisas todas do corpo, assim, é muito importante a gente ficar de olho. Então é isso, gente, tirado o probleminha do nódulo da cabeça, que não é nada, que tá tudo certo, só fazer daqui 6 meses outro ultrassom e acompanhar. Tudo certo, gente. Bora pra continuar a vida. Gente, enquanto eu espero o almoço ficar pronto, na verdade eu tô só esquentando um rocambole salgado que eu fiz ontem. Peguei minha etiquetadora e aí eu tenho esse cheirinho aqui, ó. Tenho dois. Esse daqui que é um cheirinho pra ambientes, então eu gosto de usar, tipo, no banheiro, gosto de usar em ambientes assim abertos, sabe? Tipo, na sala, fica muito gostoso. É um cheirinho de capim-cidreira. Mas eu gosto de usar mais no banheiro. E esse daqui é um cheirinho que ele tá mais esbranquiçado porque ele tem amaciante. Então ele é um cheirinho pra roupa, pra estofados, cobertas, cortinas. Esse daqui é pra estofados. Aí eu peguei e fiz assim, ó. Cheirinho para... Ó, deixa eu pegar o foco. Cheirinho para estofados. Aí eu vou colar aqui. E o outro é cheirinho para ambientes. E aí, tipo... Vou deixar coladinho aqui na frente, ó, que daí a gente sabe o que que é o quê. Muito bom ter uma etiquetadora, gente, porque facilita, sabe, no dia a dia, assim, pra você, que nem às vezes o Bruno vai lá pegar, ele não sabe o que é, daí quando tá etiquetadinho, ele já sabe que esse daqui é cheirinho pra ambiente. Ontem eu fiz esse rocambole, gente. Ele é uma massa de pastel e recheado com presunto, queijo, tomate, requeijão e orégano. É muito gostoso. Aí hoje a gente esquentou pra comer de almoço, senão acaba indo fora, né? Não gosto de requentar as coisas muitas vezes. Então a gente vai almoçar esse rocambole e eu quero ensinar vocês aqui no canal a fazer. É muito fácil. Com massa de pastel e muito gostoso, muito, muito, muito gostoso. Agora eu só esquentei no forno e a gente vai almoçar esse rocambole, porque ficou maravilhoso, gente. Dá pra rechear com o que vocês quiserem. Eu recheei com presunto, queijo e tomate, mas dá pra fazer com frango, com carne moída, com outras coisas também. Fica muito bom. Meus amores, já almoçamos. Fui na farmácia comprar algumas coisinhas que eu... precisava da farmácia. E agora voltei, gente. Estou o quê? Vou fazer, inclusive, tá aqui. As coisitas que eu preciso fazer pro Bruno. Vou ajudar ele com as notas fiscais da empresa esse mês. Então, gente, sentei aqui no computador. Vou assistir o podcast da Kéfera pro pod delas. Eu adoro assistir pod delas, gente. Adoro, adoro mesmo. E aí hoje eu vou assistir o episódio da Kéfera, que eu ainda não assisti. Eu nunca assisto ao vivo, né? Eu sempre deixo pra assistir quando eu vou fazer alguma coisa. Então, como agora eu tenho que fazer nota fiscal, então vou trabalhar um pouquinho, ajudar o Bruno. Água bem geladinha. E bora trabalhar. No matter how hard my life would treat me, I'd always get right back up, never worry. Cause I got a million reasons to keep holding on. Yeah, I got all that it takes to win and overcome. What I got is just a feeling, but it's oh so strong. It goes on and on, on and on. There's something going on inside of me. I feel it growing stronger every beat. I never just believe in what I see. Gente! Estamos indo para o shopping, meu amor tá aqui. Dá oi, meu amor. Opa, apaguei a luz. Opa. Acendi. Dá oi aqui pras gurias. Oi, gurias. Tô gravando mais perto pra pegar a luz aqui do... Como é que é o nome disso? Do espelho. Aqui, ó. Essa luz aqui. A gente tá indo pro shopping, que a gente tem umas coisinhas pra resolver com empresa de telefone, né? Deu pepino, como sempre. Como sempre dá pepino.
E aí a gente vai aproveitar pra comer alguma coisa no shopping. Não? Só se for parceria. Troco lanches por arroba. Ai, gente, faz tempo que você não aparece nos meus vídeos, amor. O último vídeo que você participou, eu tava indo pro show do Luan. Colônia de férias. Tava de férias? Tava de férias de você. Estávamos de férias um do outro. É. Ficamos um mês de férias um do outro. Né, meu amor? Que triste. E eu sozinha aqui. Ai, gente. Então tá bom. Até tchau. Vai. Tchau. Tô toda descabelada, gente. Ai, ela sempre fala isso em todos os vídeos. Ai, mas é que em todos os vídeos eu tô descabelada. Uma tiara, usa uma tiara. É porque em todos os vídeos eu tô descabelada, daí eu tenho que falar. Né? Mas as pessoas já estão acostumadas comigo assim. Então tá bom, nós vamos pro shopping. E depois, não sei se nós vamos comer. Acho que vamos, né, amor? Tô com fome, falei que eu tô com fome. Na volta tem comida. Ai, ai, gente, até depois. Tô podando. Tá podando o quê? Podando. Vou eu te vida podar. Fitness, é. Vida fitness. Agora não é mais lanchos? Chega de gostosura. Não é mais lanchos, não. Agora é só saladas. Casou, agora tem que ser essa vida amarga e natural. Talking to each other, I know we feel the same about the situation, like we're stuck inside a game. Time to get out of this circle, yeah, we both carry a scar. Let's rewrite the part we're playing, time to cherish who we are. Amor! Amor! Dá oi pra mim! Tá na fila! Gente do céu! E a doida que esqueceu até de filmar pra vocês a janta. A gente comeu McDonald's e eu venci o Bruno no cansaço até a gente comer McDonald's. Eu tava com muita vontade de comer, gente. Fazia bastante tempo que eu não comia fora, assim, sabe? Aí ele voltou de viagem no final de semana. Eu falei, ah não, amor, você comeu fora direto. Falei, vamos comer alguma coisa. Daí convenci ele pra gente comer McDonald's. Gente, tô com meu cabelo arrepiadinho. Eu lavei ontem. Mas eu tenho muito cabelinho novo, gente. Não sei o que fazer pra esse cabelinho novo parar quieto. E agora eu vou assistir uma série e vou indicar pra vocês. Que inclusive está na segunda temporada. E eu vou indicar a série pra vocês. Agora já são 10 pras 10 da noite. Já tô aqui no quarto, liguei o ar-condicionado. Já trouxe minhas crianças aqui pro quarto também. Pra eles ficarem na caminha no fresquinho, né? Porque tá muito quente lá embaixo. E eu vou ligar a série agora. Quero assistir um capítulo da série e vou mostrar pra vocês o que, que eu tô assistindo dessa vez. Aqui, gente, eu tô assistindo Desejo Sombrio. É a série com a Maite, do RBD. Quem lembra? Da Lupita. É com ela. É, eu tô no episódio 5. Tá muito, muito legal. Então, fica a dica pra vocês. Tem na Netflix, tá na segunda temporada. Acabou de liberar a segunda temporada, então fica a dica aí pra vocês, tá bom? É essa série que eu estou assistindo. Gente, eu vou dormir. Não sei, minha voz trancou, olha. Meu nariz trancou, minha voz tá super anasalada. Ai, Deus me livre, não quero pegar gripe, não. Em nome de Jesus. Tô esgualepada, gente. É 11 e pouco da noite já e eu acordei 6:30 da manhã. Tô caindo de sono aqui. Então eu vou dormir. Boa noite, espero que tenham gostado de acompanhar o vídeo comigo. Não quero ficar gripada. Um beijo, Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo.